Grandão, vai vacinar Zé Ramos, amanhã tem Dona Jacira, minha mãe, tem seu pai, né? O povo que tá vivendo muito, a gente vai chegar lá também, né, Grandão? E todo mundo vacinar para ficar livre da corona. Bom dia aos tops, bom dia ao povo do Alde Freitas. Agora, Lau, acabamos aqui de vacinar ali Dona Anitta, 103 anos, pode colocar ali para você ver, 103 anos vindo vacinar e feliz da vida. Então é importante, prefeita, esse momento para todos nós, né? Nós estamos aqui desde cedo, desde as 6 horas da manhã, e para nós é uma felicidade muito grande, como você falou, sua mãe que tem 87 anos, meu pai que tem 83, fala 84, minha tia com 87 anos. Então esse público está ansioso também para receber a vacina. Queremos, evidentemente, chegar ao público total, que é a nossa população de mais de 200 mil habitantes. Mas enquanto não chegamos a todos eles, vamos cuidar dos nossos idosos, que precisam ser cuidados, porque se acometer com um vírus desse, vai ser muito ruim. Que dia nós vamos nos vacinar? Vocês vai demorar um pouquinho, porque você não tem mais de 60 anos. Ou seja, a nossa meta é vacinar todos os habitantes de Lauro de Freitas, mas depende da vacina chegar aqui. Chegando, nós vamos pela determinação do público de cada fase.